Você também ama o um Oscar como eu? Fica lá de madrugada, descabelado, sem dormir, esperando a premiação. Então você vai gostar desse vídeo aqui. Recentemente eu fui convidado pelo Felipe Aureliuc, um produtor independente aqui do Brasil, e ele tem um canal agora muito legal chamado Meu Tio Oscar, em que ele vai tratar, olha isso, olha esse conceito de canal que foda. Ele vai tratar de todos os filmes que já concorreram à categoria de melhor filme do Oscar, de todos os anos da história do Oscar inteira. É um projeto um pouco ambicioso. Felipe, vai com calma, Felipe, mas ele começou e aí ele já tem lá Quatro anos que ele analisou, então é um conceito muito legal e eu fui convidado para participar do ano de 1996. Então, como é que funciona lá? Basicamente, ele coloca no canal qual vai ser o próximo ano, faz um trailerzinho, um teaserzinho muito legal, contextualizando a, o que aconteceu na época com os filmes que saíram. Então, ele te dá esse tempo para você preparar. E aí, ao longo da semana, ele vai soltando uma crítica de cada filme que concorreu ao melhor filme no Oscar. né? Geralmente são cinco filmes por aí. E aí, depois dessas cinco críticas que ele faz, ele convida um, um debate, que ele convida. Duas pessoas para conversar sobre a premiação inteira, e aí é um episódio de uma hora e meia, duas horas, muito legal. E eu fui convidado para falar sobre o episódio de 1996, que foi o ano que teve Jerry Maguire, o Paciente Inglês, Fargo dos Irmãos Coen, Segredos e Mentiras, que é um filme incrível do Mike Lee e Shine, que é um filme australiano incrível também. Enfim, são cinco filmes em que eu fui lá comentei sobre esses filmes a gente conversa sobre os filmes da época sobre como foi a cerimônia ele fala de todo mundo que foi vencedor das outras categorias também contextualiza é um bate-papo bem descontraído que leva aí de uma hora e meia duas horas então se você quer um conteúdo longo para conversar sobre cinema eu recomendo demais e eu recomendo que se você não assistiu esses filmes também assista porque aí você vai ter ainda mais contexto lá dentro para você você vai gostar ainda mais do episódio assistindo esses filmes. E mais do que isso, eu quero fazer um desafio para você. Lá no Meu Tio Oscar, cada duas semanas vai ter um novo ano. Então, é um jeito muito legal de você aprender sobre cinema. Por quê? Porque ele faz um recorte ali de uma época, né? Então, muito melhor do que simplesmente assim, ah... Qual o melhor filme de, sei lá, 1900? Aí você vai lá e assiste. E aí você não entende o contexto, o que estava acontecendo na época, por que, que ele é melhor que os outros, quais são os outros, como é que você compara. Então quando você tem esse recorte na história de pegar todos os filmes que foram de casa naquele ano, você vai começando a notar os padrões, você vai começando a notar a cara que o cinema em cada década tinha e o que, que era inovador, o que não era. Quais eram os, os personagens que estavam despontando e quais estavam ficando para trás. É muito legal. Eu aprendi demais com os outros episódios, mesmo os que eu não participo também. E eu tenho certeza que você vai aprender demais lá no meu Tio Oscar. É um canal que está ficando cada vez melhor, as discussões estão cada vez melhores, a qualidade técnica está melhorando bastante também. A gente grava numa sala de auditório muito legal, na Casa Guilherme de Almeida, em São Paulo. Enfim. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante. É um, uma proposta diferente de qualquer canal que eu já conheci, aqui no Brasil e no exterior também. E, assim, é o lugar perfeito para você entender sobre cinema de todas as épocas. E se você está disposto a entrar nessa jornada, ao final dela, você vai sair uma pessoa que entende muito de cinema de todas as épocas. Você vai saber nome de, dos produtores, atores e atrizes da época, dos diretores. Você vai entender muito melhor o contexto do cinema, pelo menos ali do cinema americano, de, de Hollywood, de toda essa. Essa máquina que é o Oscar e as premiações e tudo mais, enfim, é muito legal e já tem episódios lá de 1939, tem episódios de 1970, de 1996, enfim, tem de todas as épocas e você vai gostar muito aprender demais, beleza? Então fica o meu convite aí, se inscreve lá no canal do meu tio Oscar e clica aqui nesse link que, vai, que tá aparecendo aqui para assistir a minha participação lá. Tenho certeza que se você gosta do que eu falo aqui, você vai gostar da minha participação lá, que eu fiz com a Joyce Pais do CinemaScope, que também já tem um vídeo aqui que vocês já assistiram e já gostaram, e a gente conversa sobre isso lá, então corre lá, clica aí que eu fico esperando aqui. Tchau, tchau!